Herói. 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 Perto. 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 Único. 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 Opinião. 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 Fabricante. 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 Destruir. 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 Assistência. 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 Pensar. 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 Desenhar. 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 Cabelo. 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 Herói. Herói. Perto. Perto. Único. Único. Opinião. Opinião. Fabricante. Fabricante. Destruir. Destruir. Assistência. Assistência. Pensar. Pensar. Desenhar. Desenhar. Cabelo. Cabelo. Relação. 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 Engraçado. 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 Posição. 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 Parlamento. Parlamento. Parlamento.
Parlamento. Criança. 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 Câmara. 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 Necessário. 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 Negligência. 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 Carimbo. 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 Mais velho. Mais velho. Mais velho. Mais velho. Relação. Relação. Engraçado. Engraçado. Posição. Posição. Parlamento. Parlamento. Criança. Criança. Câmara. Câmara. Necessário. Necessário. Negligência. Negligência. Carimbo. Carimbo. Mais velho. Mais velho. Meio ambiente. Meio ambiente. Meio ambiente. Meio ambiente. Piedade. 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 Arma de fogo. Arma de fogo. Arma de fogo. Arma de fogo. Compartilhar. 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 Pombo. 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 Macaco. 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 Piloto. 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 Metrô. Metrô.
Metrô. Metrô. Membro. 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 Aro. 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 Meio ambiente. Meio ambiente. Piedade. Piedade. Arma de fogo. Arma de fogo. Compartilhar. Compartilhar. Pombo. Pombo. Macaco. Macaco. Piloto. Piloto. Metrô. Metrô. Membro. Membro. Aro. Aro. Tentativa. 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 Reserva. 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 Dificuldade. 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 Intentar. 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 Ovelha. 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 Resposta. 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 Salgado. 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 Capacete. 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 Também. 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 Explorar. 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 Tentativa. Tentativa. Reserva. Reserva. Dificuldade.
dificuldade, intentar, intentar, ovelha, ovelha, resposta, resposta. Salgado, salgado, capacete, capacete, também, também, explorar, explorar. Mosca, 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 solteiro, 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 solteiro. Responder, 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 advertir, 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 advertir. Galão, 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 traço, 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 traço. Monstro, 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 explosão, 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 explosão. Linha, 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 importam, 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 importam. Mosca, mosca, solteiro, solteiro, responder, responder, advertir, advertir. Galão, galão, traço, traço, monstro, monstro, explosão, explosão. Linha, linha, importam, importam,
grito, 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 livro, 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 peão, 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 peão. Desenvolvimento, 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 para, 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 para. Poluir, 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 topo, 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 topo. Padronizar, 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 padronizar. Capítulo, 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 capítulo. O, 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 grito, grito, livro, livro. Peão, peão, desenvolvimento, desenvolvimento, para, para, poluir, poluir. Topo, topo, padronizar, padronizar, capítulo, capítulo, ou sério, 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 sério. Eleição, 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 eleição. Discordar, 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 discordar. Cachorro, cachorro, cachorro,
cachorro, passeio, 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 estalar, estalar. Estalar, estalar, laço, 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 selvagem, selvagem. Selvagem, selvagem, massa, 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 e. E sério, sério, eleição, eleição, discordar, discordar. Cachorro, cachorro, passeio, passeio, estalar, estalar, laço, laço. Selvagem, selvagem, massa, massa, e, população, população. População, população, que, todos, todos. Todos, todos, apoio, suporte, apoio, suporte. Apoio, suporte. Apoio, suporte. Culpa. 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 Susto. Susto. Susto, susto, recibo, recibo,
Recibo. Recibo. Sofra. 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 Superfície. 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 Plação. Plação. Que? Que? Todos. Todos. Ah. Ah. Apoio, suporte. Apoio, suporte. Culpa. Culpa. Susto. Susto. Recibo. Recibo. Sofra. Sofra. Superfície. Superfície. Aventura. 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 Visita. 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 Negativo. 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 Sucesso. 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 Fraco. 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 Favorito. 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 Confundir. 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 Ora. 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 Falta. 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 Casamento. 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 Aventura. Aventura. Visita. Visita. Negativo.
negativo, sucesso, sucesso, fraco, fraco, favorito, favorito. Confundir, confundir, ora, ora, falta, falta, casamento, casamento. Idioma, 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 despacho, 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 despacho. Coleção, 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 energia, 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 energia. Arquiteto, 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 poder, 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 poder. Lista, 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 aceitar, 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 aceitar. Posso, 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 posso. Jardim da infância, jardim da infância, jardim da infância, jardim da infância. Idioma, idioma, despacho, despacho, coleção, coleção, energia, energia. Arquiteto, arquiteto, poder, poder, lista, lista, aceitar, aceitar. Posso, posso. Jardim da infância, jardim da infância,
Separação. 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 Suspiro. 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 Cliente. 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 Estado. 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 Louco. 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 Geleia. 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 Aceno com a cabeça. Aceno com a cabeça. Aceno com a cabeça. Aceno com a cabeça. Microfone. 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 Definitivamente. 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 Estrondo. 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 Separação. Separação. Suspiro. Suspiro. Cliente. Cliente. Estado. Estado. Louco. Louco. Geleia. Geleia. Aceno com a cabeça. Aceno com a cabeça. Microfone. Microfone. Definitivamente. Definitivamente. Estrondo. Estrondo. Poeta. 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 Reciclar. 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 Relógio. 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 Realmente. Realmente. Realmente.
Realmente. Morte. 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 Enterrar. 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 Maravilha. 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 Pel. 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 Ao lado. Ao lado. Ao lado. Ao lado. Esfarrapado. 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 Poeta. Poeta. Reciclar. Reciclar. Relógio. Relógio. Realmente. Realmente. Morte. Morte. Enterrar. Enterrar. Maravilha. Maravilha. Pel. Pel. Ao lado. Ao lado. Esfarrapado. Esfarrapado. Referir. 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 Joalheria. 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 Até. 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 Droga. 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 Marido. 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 Desempenho. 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 Líder. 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 Abuso. Abuso.
abuso, abuso, cena, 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 cena. Osso, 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 osso. Referir, referir. Joalheria, joalheria. Até, até. Droga, droga. Marido, marido. Desempenho, desempenho. Lida, lida. Abuso, abuso. Cena, cena. Osso, osso. Resgatar, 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 resgatar. Agência, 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 agência. Grama, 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 grama. D, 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 D. Deslizar, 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 deslizar. Fábula, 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 fábula. Roda, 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 roda. Comprimido, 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 comprimido. Profundo, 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 profundo. Para trás, para trás, para trás, para trás. Resgatar, resgatar. Agência, agência. Grama,
grama de deslizar deslizar fábula fábula roda roda comprimido comprimido profundo profundo para trás dor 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 enigma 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 assim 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 romance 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 contemplar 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 nenhum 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 arranha-céu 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 roteiro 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 pia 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 regra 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 dor dor enigma enigma assim assim romance romance contemplar contemplar nenhum nenhum arranha-céu arranha-céu roteiro roteiro pia pia regra regra
lixo, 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 latido, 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 você, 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 bastão, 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 do, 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 frase, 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 graduado, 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 convite, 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 nem, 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 cooperação, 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 lixo, lixo, latido, latido, você, você, bastão, bastão, do, do, frase, frase, graduado, graduado, convite, convite, nem, nem, cooperação, cooperação, pacote, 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 pacote. Exatamente, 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 transiunte, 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 transiunte. Deixei, deixei, deixei,
Deixei. Preço. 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 Bastante. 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 Não mais. Não mais. Não mais. Não mais. Ilha. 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 Princesa. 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 C. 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 Pacote. Pacote. Exatamente. Exatamente. Transiunte. Transiunte. Deixei. Deixei. Preço. Preço. Bastante. Bastante. Não mais. Não mais. Ilha. Ilha. Princesa. Princesa. C. C. Oxigênio. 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 Formiga. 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 Precisar. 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 Esboço, projeto. Esboço, projeto. Esboço, projeto. Esboço, projeto. Aldeia. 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 Helicóptero. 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 Folha. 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 Crescimento. Crescimento.
crescimento, crescimento, agora, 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 sensato, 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 oxigênio, oxigênio, formiga, formiga, precisar, precisar, esboço, projeto, aldeia, aldeia, helicóptero, helicóptero, folha, folha, crescimento, crescimento, agora, agora, sensato, sensato, brilho, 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 engenheiro, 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 sexo, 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 falha, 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 flutuador, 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 juntos, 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 trigo, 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 diferente, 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 mascarar, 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 pressa, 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 brilho, brilho, engenheiro, engenheiro, sexo,
sexo, falha, falha, flutuador, flutuador, juntos, juntos, trigo, trigo, diferente, diferente, mascarar, mascarar, pressa, pressa, sangue, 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 gorjeta, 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 mensagem, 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 vidro, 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 pastor, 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 nave espacial, nave espacial, nave espacial, nave espacial, gerente, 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 luva, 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 automóvel, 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 consciente, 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 sangue, sangue, gorjeta, gorjeta, mensagem, mensagem, vidro, vidro, pastor, pastor, nave espacial, nave espacial, gerente, gerente, luva, luva, automóvel, automóvel, consciente, consciente,
Justa. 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 Unir. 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 Célula. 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 Sorriso. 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 Terra. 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 Científico. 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 Inferior. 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 Educado. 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 Chocar. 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 Refeição. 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 Justa. Justa. Unir. Unir. Célula. Célula. Sorriso. Sorriso. Terra. Terra. Científico. Científico. Inferior. Inferior. Educado. Educado. Chocar. Chocar. Refeição. Refeição. Nomear. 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 Vida. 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 Libra. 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 Quer. Quer. Quer.
Quer. Pulgar. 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 Trancar. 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 Transmissão. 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 Faço. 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 Braço. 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 Limite. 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 Nomear. Nomear. Vida. Vida. Libra. Libra. Quer. Quer. Pulgar. Pulgar. Trancar. Trancar. Transmissão. Transmissão. Faço. Faço. Braço. Braço. Limite. Limite. Qualidade. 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 Atraente. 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 Genético. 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 Tempestade. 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 Pequeno. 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 Pé. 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 Imaginação. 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 Guia. Guia.
guia, guia, aranha, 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 aranha. A não ser que, a não ser que, a não ser que, a não ser que, qualidade, qualidade, atraente, atraente. Genético, genético, tempestade, tempestade, pequeno, pequeno, pé, pé. Imaginação, imaginação, guia, guia, aranha, aranha, a não ser que, a não ser que. Golpe, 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 dispositivo, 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 dispositivo. Torta, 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 caverna, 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 caverna. Tópico, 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 reclamar, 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 reclamar. Interpretar mal, interpretar mal, interpretar mal, interpretar mal, interromper, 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 interromper. Representar, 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 oficina, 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 oficina. Golpe, golpe, dispositivo, dispositivo, torta,
Torta. Caverna. Caverna. Tópico. Tópico. Reclamar. Reclamar. Interpretar mal. Interpretar mal. Interromper. Interromper. Representar. Representar. Oficina. Oficina. Ordenar. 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 Perigo. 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 Metade. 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 Em. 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 Cantar. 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 Concentrado. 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 Mês. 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 Parceiro. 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 Salto. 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 Ano. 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 Ordenar. Ordenar. Perigo. Perigo. Metade. Metade. Em. Em. Cantar. Cantar. Concentrado. Concentrado. Mês. Mês. Parceiro. Parceiro. Salto. Salto. Ano. Ano.
Hospedeiro. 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 Ficar de pé. Ficar de pé. Ficar de pé. Ficar de pé. Caloroso. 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 Propósito. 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 Recitar. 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 Respirar. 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 Ferro. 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 Eco. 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 Rude. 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 Em direção a. Em direção a. Em direção a. Em direção a. Hospedeiro. Hospedeiro. Ficar de pé. Ficar de pé. Caloroso. Caloroso. Propósito. Propósito. Recitar. Recitar. Respirar. Respirar. Ferro. Ferro. Eco. Eco. Rude. Rude. Em direção a. Em direção a. Cidadão. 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 Jarro. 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 Prisão. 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 Lixo. Lixo. Lixo.
lixo, concha, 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 planeta, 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 esboço, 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 relativo, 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 função, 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 órgão, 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 cidadão, cidadão, jarro, jarro, prisão, prisão, lixo, lixo, concha, concha, planeta, planeta, esboço, esboço, relativo, relativo, função, função, órgão, órgão, estabelecer, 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 oriental, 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 calma, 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 trabalhos, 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 engenharia, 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 tela, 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 dedo do pé, dedo do pé, dedo do pé, dedo do pé, cópia de, cópia de,
Cópia de. Cópia de. Curioso. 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 Conto. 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 Estabelecer. Estabelecer. Oriental. Oriental. Calma. Calma. Trabalhos. Trabalhos. Engenharia. Engenharia. Tela. Tela. Dedo do pé. Dedo do pé. Cópia de. Cópia de. Curioso. Curioso. Conto. Conto. Poluição. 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 Borda. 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 Doença. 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 Descanse em paz. Descanse em paz. Descanse em paz. Descanse em paz. Equipamento. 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 Nós. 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 Característica. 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 Arma. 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 Brilhante. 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 Presente. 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 Poluição. Poluição. Borda. Borda. Doença.
doença. Descanse em paz. Descanse em paz. Equipamento. Equipamento. Nós. Nós. Característica. Característica. Arma. Arma. Brilhante. Brilhante. Presente. Presente. Interruptor. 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 Aceita. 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 Médico. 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 Suavemente. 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 Turista. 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 Avançar. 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 Campanha. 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 Dedicar. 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 Honestidade. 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 Mundo. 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 Interruptor. Interruptor. Aceita. Aceita. Médico. Médico. Suavemente. Suavemente. Turista. Turista. Avançar. Avançar. Campanha. Campanha. Dedicar. Dedicar. Honestidade. Honestidade. Mundo. Mundo.
lobo, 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 lobo. Geneticamente, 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 geneticamente. Arremesso, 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 arremesso. Postar, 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 postar. Marinho, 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 marinho. Ra, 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 palácio, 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 palácio. Molhado, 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 molhado. Grávida, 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 grávida. Multidão, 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 multidão. Lobo, lobo. Geneticamente, geneticamente. Arremesso, arremesso, postar, postar, marinho, marinho, rã, rã. Palácio, palácio, molhado, molhado, grávida, grávida, multidão, multidão. Bife, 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 bife. Futuro, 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 futuro. Tudo, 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 tudo. Arranjo, arranjo, arranjo,
Arranjo. Valioso. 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 Condição. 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 Experimentar. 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 Assustador. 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 Mudança. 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 Basquetebol. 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 Bife. Bife. Futuro. Futuro. Tudo. Tudo. Arranjo. Arranjo. Valioso. Valioso. Condição. Condição. Experimentar. Experimentar. Assustador. Assustador. Mudança. Mudança. Basquetebol. Basquetebol. Frequência. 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 Vela. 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 Trimestre. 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 Discar. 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 Separado. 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 Balanço. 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 Indicar. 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 Marinheiro. Marinheiro.
Marinheiro. Marinheiro. Abelha. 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 Faculdade. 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 Frequência. Frequência. Vela. Vela. Trimestre. Trimestre. Discar. Discar. Separado, separado, balanço, balanço, indicar, indicar, marinheiro, marinheiro. Abelha. Abelha. Faculdade. Faculdade. Bem-sucedido. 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 Desejo, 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 morto, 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 morto. Jardim zoológico. Jardim zoológico. Jardim zoológico. Jardim zoológico. Afiado. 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 Devidamente, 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 isto, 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 isto. Humor, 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 balão, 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 balão. Partida, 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 partida. Bem sucedido, bem sucedido. Desejo, desejo. Morto.
morto, jardim zoológico, jardim zoológico, afiado, afiado, devidamente, devidamente, isto, isto, humor, humor, balão, balão, partida, partida, silencioso, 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 embrulho, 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 alvorecer, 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 sentar, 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 colocar, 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 estéreo, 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 expedição, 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 amostra, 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 levantar, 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 touro, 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 silencioso, silencioso, embrulho, embrulho, alvorecer, alvorecer, sentar, sentar, colocar, colocar, estéreo, estéreo, expedição, expedição, amostra, amostra, levantar, levantar, touro, touro,
público, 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 surpreender, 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 surpreender. Tradicional, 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 nuvem, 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 nuvem. Cajado, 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 nascimento, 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 nascimento. Evita, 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 completo, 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 completo. Esperança, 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 condição, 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 condição. Público, público, surpreender, surpreender, tradicional, tradicional, nuvem, nuvem. Cajado, cajado, nascimento, nascimento, evita, evita, completo, completo. Esperança, esperança, condição, condição, pote, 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 pote. Orgulho, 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 habilidade, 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 habilidade. Acima, acima, acima,
acima. Submarino. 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 Do mar. Do mar. Do mar. Do mar. Projeto. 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 Prova. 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 Amedrontar. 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 Continente. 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 Pote. Pote. Orgulho. Orgulho. Habilidade. Habilidade. Acima. Acima. Submarino. Submarino. Do mar. Do mar. Projeto. Projeto. Prova. Prova. Amedrontar. Amedrontar. Continente. Continente. Rápido. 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 Sobre. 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 Cheiro. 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 Arroz. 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 Ferir. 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 Círculo. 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 Um negócio. Um negócio. Um negócio. Um negócio. Placa. Placa.
placa, placa, esmagar, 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 corrida, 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 rápido, rápido, sobre, sobre, cheiro, cheiro, arroz, arroz, ferir, ferir, círculo, círculo, um negócio, um negócio, placa, placa, esmagar, esmagar, corrida, corrida, atenção, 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 nós, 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 reescrever, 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 permanecer, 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 amizade, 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 prejuízo, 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 parece, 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 reunir, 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 chuveiro, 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 corrigir, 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 atenção, atenção, nós, nós, reescrever,
reescrever, permanecer, permanecer, amizade, amizade, prejuízo, prejuízo, parece, parece, reunir, reunir, chover, chover, corrigir, corrigir, clima, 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 força, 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 sombrio, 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 restaurante, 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 véspera, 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 onça, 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 conteúdo, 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 lembrar, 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 charme, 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 fada, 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 clima, clima, força, força, sombrio, sombrio, restaurante, restaurante, véspera, véspera, onça, onça, conteúdo, conteúdo, lembrar, lembrar, charme, charme, fada, fada.